Eu fui na semana passada na Carcolândia conversar. Nossa, é uma história, cara, é uma história muito, mas muito triste. Da dona Marlize. A Marlize, ela tinha três pontos comerciais ali na, na, no centro de São Paulo, na região da, da Sé, da Subprefeitura da Sé. E simplesmente. E mora lá também, né? Mora perto do, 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 dos pontos comerciais. E a Carcolândia tá lá e ficou durante 90 dias um acampamento de usuário de crack na frente da casa dela. E ela tem uma filha é, autista. Né, filho com um espectro de autismo que ficou inalando fumaça de crack porque a galera tava na frente da casa dela aí ela foi reclamar na prefeitura sabe o que a prefeitura falou vai reclamar lá com o Ministério Público cara naquela hora juro para você não é não é papinho de, de político pilantra que quer emular emoções de vontade de chorar naquela hora de vontade de chorar imaginando ela no, no, no. Primeiro, que ela. Sim. Antes disso, ela contando. Ah, não. Vem o um cara aqui, simplesmente abaixou as calças e mijou aqui no meio da minha loja. E não tem ronda ostensiva, e não tem nada. E aí, o que, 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 que tá acontecendo com ela? Ela vai vender a casa dela, ela vai vender os pontos comerciais e vai mudar pro beijo de A gente tá perdendo. Uma pessoa tá, trabalhadora, tá, honesta, nossa, pessoa maravilhosa, que eu conheci um dia e put, já dá para pegar a vibe da, que a pessoa realmente tá sentindo e tá vivendo aquilo ali, né, todo dia. O fluxo, né, que chama, né, que passa do, do, uhum. dos usuários e a, vai buscar o poder público. Depois daquilo, depois da, da entrevista que eu fui fazer com ela, eu fui no conselho de, de moradores da região, né, do conselho participativo, que toda, toda subprefeitura da região da cidade tem. E aí, o que eu tô fazendo? É, eu tô colocando é, é, todos os militantes do MBL da cidade de São Paulo, que é, cada um mora num, num bairro, numa região, uhum. para ir nesse conselho, para escutar dessas pessoas que vão no conselho quais são os principais problemas dos bairros. Porque o que, o que, o que geralmente é feito em plano de governo? O cara vem com o plano de governo e encaixa no problema. Ele não pega um problema para depois solucionar. No... Tá, tá infer... é, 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 essa proporção tá errada. Eu também acho. Essa proporção tá errada. E, e Cracolândia, cara. O, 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 o prefeito, primeiro, decidiu aparecer agora. Porque foi, veio e deu um discurso. Nós não podemos ficar refém desses bandidos. Pô, tu é prefeito há quanto tempo, meu irmão? Agora está acordou agora? Pô, vai dar o quê? Agosto já, meu? De 2023? eu virou prefeito agora? Temos que endurecer, não sei o quê. E, e aí vem uma secretária dele e diz que tem que retomar uma política do Haddad, que na época, eu me lembro muito disso, porque foi o segundo vídeo que eu gravei pro YouTube. Ah. O Bolsa Crack. Que é basicamente você faz o, o, o usuário é, limpar a calçada, fazer algum serviço de saladoria, porque eu não sou contra. Eu acho que trabalho é uma das melhores maneiras de você, puta, ressocializar uma pessoa, dar dignidade, etc. Eu acho que o trabalho dá propósito, inclusive. Mas ele não condicionava o fim do uso da droga. Então o que que acontecia? Tem matéria disso. Dá o Google aí quem tá assistindo, quem não acredita em mim, porque né, eu sou uma farsa, né? Eu sou o Kim Katapix, né? Quem não acredita em mim, dá o Google aí e dá uma olhada. Inflacionava o preço da Droga no dia do pagamento do Bolsa Crack. Ou seja, a prefeitura tá financiando o tráfico. E a, a, a secretária do, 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 do prefeito quer retomar essa política. Pelo amor de Deus, gente. Vocês querem passar dinheiro público direto pro crime organizado? É aí. Lavando eu, dinheiro, pô. E aí ele começou a falar agora em internação compulsória, que é uma coisa que eu falo há muito tempo. Agora, então, é. ele vai ter peito de fazer internação compulsória? Porque qual que é o problema da internação compulsória? Ah, o problema da internação compulsória eu tava pensando sobre é que, isso. É que isso você dia. precisa de um laudo médico que mostre que aquela pessoa é. é é de fato inimputável, ela não tem autonomia de vontade, ela não está consciente dos seus atos. E o médico tem medo de assinar. Depois vem o Ministério Público entrar numa ação criminal contra ele falando: ó, oh, o lado tava errado, tal, essa pessoa tem autonomia de vontade, então você cometeu um crime e eu vou te ferrar. O prefeito tem que ter peito de falar: olha, pelo menos assim, o que eu, o que eu proponho é o seguinte: Secretaria de Justiça vai defender todo guarda civil metropolitano e todo médico que atuar contra o crack. Se o médico chegou na conclusão de que o sujeito é o um inimputável, de que o sujeito não tem consciência mais, ele vai poder dar o seu laudo e se ele for processado pelo Ministério Público, a prefeitura vai defender ele. Nem que o próprio prefeito tome o processo e responda por improbidade por aquilo, porque isso precisa ser feito, cara. Porque, cara. Existe um existe um bagulho chamado Cracolândia, que tá aí há um tempão e que a gente acha normal. Então, esse era o. o, o quando eu tava. Eu tava conversando com a minha esposa, com a Mariana, sobre a Cracolândia. E pensando é, qual, quais seriam, como é que resolve essa porra, se é que tem jeito. Uma das, um, um dos pontos que a gente chegou foi realmente na internação compulsória. E eu, eu fiquei pensando. Pe... Pensei um tempo sobre se eu gosto da ideia ou não. Se realmente vale a pena. Se o Estado pode pegar um cara, tirar ele de um lugar e pôr em outro, independente da vontade dele. E porra, cara, eu confesso para você que eu, eu não cheguei a uma conclusão muito clara, não. Eu não sei o que, que eu acho. Eu não sei se. Eu não tenho certeza se eu sou a favor do Estado pegar e tirar um cara dali meio sem a vontade, sem ele querer ir. Por outro lado, se não for assim, eu não sei como. Eu não, não tenho jeito de resolver. Se não for assim, aquelas pessoas vão pagar o preço do vício das outras o resto da vida delas, cara. E vai ter criança com espectro autista inalando fumaça de crack. Não tem, tenho, não o tenho que fazer. Não dá pra gente ter, porque voluntariamente tem, a, tem abrigo, tem equipamento social uhum. naquela região. Uhum. Muito equipamento social, aliás. As pessoas não vão pro abrigo porque no abrigo você, você tem cama, tem comida, você tem chuveiro quente, você tem, tem tudo no abrigo. Na maior parte dos abrigos do centro, tá? não Vou falar todos porque não é verdade. Uhum. Mas o cara não vai porque lá não pode beber, não pode usar droga, não pode brigar, não pode ter som alto. Uhum. É, o cara não vai pro abrigo. Tá, eu entendo. Ó, uma das coisas que eu pensei e assim, pode, posso estar viajando total, mas vamos lá. O que é Cracolândia? Cracolândia é um lugar onde chega o, os usuários de crack. E assim, claro, existem lá, existem traficantes, não sei o que, mas... O grosso. O grosso são usuários de crack ou de drogas em geral, que vão para um ponto e ficam naquele ponto ali que, não, que foi determinado por eles mesmos, né? Eles se juntaram ali e é ali que eles ficam. Basicamente é isso, né? Isso. Não é? E tá. se movimentam, né, também. É, sim. Não necessariamente... Fica... E se a gente tivesse... Você que que acha que é uma ideia muito maluca? E Não tô falando de legalizar o crack... Ou qualquer coisa nesse sentido Mas é uma ideia muito maluca A gente fazer algo Como já existe em outros países Que é Cara, olha só Agora a Cracolândia É aqui, irmão Ó, Aqui é a Cracolândia a gente, a gente, a, O Estado faz um lugar para ser a Cracolândia o, o, A Prefeitura, sei lá Faz um lugar para ser a Cracolândia Coloca lá uma equipe médica para ficar lá, sei lá 24 horas por dia E cara, aí ó Vai ali, ó Usa lá e Existem lugares do mundo que, faz, que, que fazem isso com injetáveis Por exemplo A Prefeitura queria fazer isso Com um o Retiro Só dela aventar Essa possibilidade Ela já destruiu o bom retiro Porque a galera pô, Que tem comércio Que tem residência lá Falou Meu Deus do céu A prefeitura está cogitando Colocar a Cracolândia aqui Vou vender isso daqui Ao menor preço possível E daqui na hora Tipo a gente vai degradar Um lugar da cidade E não vai resolver o problema A gente vai deixar o problema No lugar A gente vai aceitar Olha Porque a gente está falando aqui Do cometimento de um crime Do tráfico de crack uhum. Então a gente está partindo Da premissa de que, que Se vamos, a gente fizer isso A gente perdeu Vamos né? fazer uma analogia Com qualquer outro crime Hum. Não, essa, essa região aqui, vamos concentrar os assaltos aqui. Vamos, vamos fazer assim, galera. Olha, nessa região aqui, pode assaltar, tá? Mas só usa ponto 22, que é pra dar pra tratar o cara, pro cara não morrer, sabe? Se você for dar um tiro no cara, dá Ixi, um tiro não, de 22. Não, eu, acho que tu, eu acho que tu tá, <laughs> tá exagerando essa comparação. Dá <laughs> tá, tá um tiro de 22. Porque o usuário do crack, o usuário. O, é diferente você dizer que aqui você pode roubar e aqui pode ter uns caras que são vítima dessa porra desse crack, tá ligado? Eu entendo o argumento de que, porra, você vai. Um bairro X, se você fez, colocar lá. É porque, mas é porque a Cracolândia não é só o uso de crack. A Cracolândia também é o traficante ameaçando, agredindo, matando, mantendo um controle de um estado paralelo sobre um território. É verdade. Não é só o uso do crack. Ah, você tem razão. Por isso que quando eu tava lá com a dona Marlise, tinha olheiro para ver se, pra, se se matava a dona Marlise ou não. Pra ver se ela tava dedurando alguém ou não. Não é só isso, é um domínio do crime organizado. A gente não pode aceitar um território que é domínio do crime organizado, pô. Então legaliza o crack, pô. Cara, o, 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 o craque, assim, é um, é um bagulho que assim, é o um, é um sujeito assim, é basicamente ele se mata. E o, o que, que tem a ver com isso? Ele se mata. Não, pior, ele se mata e ainda fica. <laughs> Estragando a vida dos outros. Enquanto isso. E aí ele, ele gente... vai lá e. e, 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 e Mas ele e... é um problema de saúde pública, e não é? De saúde, de assistência e de segurança. De segurança porque o crack é ilegal. Não. De segurança porque o, o vício faz o cara cometer crime. Faz. Faz assaltar, faz furtar. Faz. E o próprio tráfico em si ameaça, né? Tem domínio de território ali. Não é só a venda do crack. Isso aí não vai ter jeito nunca. Não, eu vendo que tem que tem internação compulsória, que você separe o morador de rua do, do viciado em crack, uhum. porque tem muito morador de rua. Que vai pro centro da cidade e acaba caindo na Cracolândia porque os equipamentos sociais estão centralizados. Porque é mais fácil pra prefeitura e é mais bonito também pra ZONGs atuarem. É muito melhor tá no centro. Que você vai ter lá a foto da Folha de São Paulo. Vai sair tudo bonitinho. Não sei o que, não sei o que lá. Do que você ir pra Parelheiros. E a família do cara tá lá, os amigos do cara tão lá. No lugar onde o cara trabalhava tava lá. E ele teve que sair de lá porque todo equipamento social da cidade tá concentrado no centro expandido. essa Então precisa ter uma descentralização dos equipamentos públicos. Jeito não ser obrigado a se dissociar da família, porque que aí, quando ele se dissocia da família, né? 2020 que a gente teve uma campanha para prefeito, é, é a gente conversou com muitos e muitos é, é, moradores de rua e a maior parte deles ia morar na rua por problema doméstico, não é porque não tinha onde morar é por problema doméstico. E aí, esse problema doméstico nunca vai ser resolvido se ele perdeu o laço com os amigos, se ele perdeu o laço com a família. Eu não tô falando para deixar ó, oh, joga ele para a família e para os amigos resolverem, não. Eu tô falando para a prefeitura estar lá, ter um centro de assistência social lá, ter um centro de atendimento psiquiátrico lá, e aliás, centro de atendimento psiquiátrico. Bom, eu já precisei muito do SUS pra atendimento psiquiátrico. E é, o, o SUS é um lixo no atendimento psiquiátrico. É. O, o SUS tem muitas deficiências em muitos setores, mas especialmente na questão de saúde mental, cara, é muito, mas muito ruim. É, a sensação que eu tenho é que os políticos dão pouca atenção pra saúde mental, porque é uma coisa que não, não dá tanto claro, voto, claro. não aparece tanto. Uhum. Sabe, não é um. Olha, é o. É, que é quebrou é, a perna. É, né? é, puta, é um raio X, que é, olha o raio X que eu trouxe aqui. Né? Não, é um psicólogo. Sabe? Não, olha esse hospitalzão que legal! Pá! Cortei a faixa é o cara não é, Bom, eu acabo, acabo ligando mais, porque assim, eu tenho uma experiência pessoal com isso até hoje. Tive experiência com o SUS. Graças a Deus, hoje eu não dependo mais do SUS. Mas a maior parte das pessoas que tem problema de psiquiátrico depende do SUS. Eu sei que é assim, é desesperador. É desesperador. O cara tendo uma crise, só atendimento na hora. Não tem cara pra atender na hora. O cara continua tendo a crise, ele é mandado o hospital comum. E o hospital comum não tem condição, não tem profissional de atender o cara que tá tendo uma crise é, é, de, de um problema psiquiátrico. isso é uma coisa que, enquanto a gente não reestruturar CAPs, né, os centros de Assistência, né? Psicossocial, né? Centros de assistência de, de psicologia e, num, e reestruturar também os centros de referência de assistência social, os CRAS, a gente não vai resolver o problema de morador de rua. O cara que, o cara que foi internado compulsoriamente, ele vai para onde? Na tua opinião, assim, no, no jeito que você pensa? No hospital psiquiátrico. E tem, a gente tem estrutura para receber geral. Até, até, até a gente não, não, não precisamos fazer estrutura. E conversar com o governo do estado, porque como eu disse, já não é atendimento primário. Uhum, uhum. É médio alto. É outra parada, é. E Precisa aí... ser conversado com o governo do estado tem recurso para isso. Tem caixa para isso. Não é um negócio, não é uma proposta que eu tô tirando assim, olha, ah, isso que o Estado vai precisar fazer. Não, o Estado tem recurso para fazer estrutura de assistência psicossocial. E aí, deixa o cara lá até alguém da, da alta para ele. Isso, tem, não é uma pessoa que não é um médico que arbitrariamente vai decidir sobre a vida daquele cara. É uma equipe multidisciplinar que vai acompanhar o cara, a evolução dele, a nutrição, tudo, a saúde dele como um todo, de maneira holística. E aí, quando ele. Pô, esse cara realmente se livrou do crack E outra coisa Precisa ter A gente precisa investir pesado Na vacina do crack Você já ouviu falar? Uma vacina? estão tá, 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 desenvolvendo a vacina do crack Universidades internacionais Junto com a Universidade Federal de Minas Gerais Aqui no Brasil estão ah. desenvolvendo Já passou por teste em roedor Já passou por teste em macaco ah. e Vai começar os testes clínicos agora E vai terminar em... no ano que vem Qual que é o efeito da vacina anti-crack? A vacina anti-crack simplesmente faz com que o crack Perca o efeito sobre o usuário Então usar crack já não dá mais tesão nenhum Não dá mais barato nenhum Crack e cocaína. Isso para mim é revolucionário. É revolucionário. Isso é revolucionário. Isso pra mim. É, hoje a vacina já é obrigatória. Então é o seguinte, meu irmão: você vai tomar essa porra da vacina contra o crack. <laughs> já é obrigado Eu não preciso mudar nada não é nem competência do prefeito É, é obrigar ou desobrigar é, já é lei federal é obrigatório tu vai tomar vacina tá contra o crack mano você vai tomar aí meter a latinha lá não sentiu nada meter a latinha a segunda vez não sentiu nada terceira vez não sentiu nada quarta vez não sentiu nada vai ter a crise de abstinência nós vamos te acolher você vai ter onde dormir você vai ter onde morar você vai ter onde comer você vai ter uma, uma equipe multidisciplinar nós vamos lidar com essa crise de abstinência porque a gente sabe que não é só você parar de usar claro. o craque e aí te largar lascado numa crise de abstinência não nós vamos cuidar nas de, duas de, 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 de de porque a gente sabe que o craque não vai mais solucionar a sua abstinência, o que é uma coisa boa, mas você vai continuar tendo abstinência, o que é uma coisa ruim. Então, <laughs> nós, nós vamos tratar disso. Mas precisa vacinar, o cara vai ser vacinado contra o crack, desculpa. Mas assim, um, uma proposta que eu tenho é investimento pesado em vacina e que se aplica a vacina Caralho, contra o crack. eu não sabia que, que, tinha, que, que tinha gente desenvolvendo isso. Parece muito interessante. É maravilhoso. Mesmo. Pô. Fala pessoal, o negócio é o seguinte: é fundamental que você se inscreva no Clube MBL para receber os bastidores de Brasília antes dos veículos de imprensa. Você vai saber o que acontece no Judiciário, no Executivo, no Legislativo, antes de qualquer pessoa e vai ter acesso a todos os nossos documentários, mini-documentários e votações internas do MBL. É só clicar aqui no link e você vai conseguir assinar.